isso, era pra estar gravando. Ih, tá agarrando o negócio aqui. Eu acho que tá gravando. Tá gravando? Tá. Que tá agarrando aqui? Tá. Enfim, tá tudo bem. Vou começar uma série nova aí. Pra fazer uma brincadeirinha com vocês, né? Pra quem não sabe, eu tento tocar violão desde que eu sou criança. Até hoje. Enfim, a gente tenta fazer alguma coisa direito, né? E eu vou, enfim, passar pra vocês o pouco que eu sei. E algumas coisas a gente vai estudar junto, né? Basicamente é isso. Vamos pra aula. A interdependência entre a estética e a história da música são indiscutíveis, como se eles fossem a estética e a história da música, como se elas fossem irmãs siamesas, dividindo órgãos vitais, né? Como se tivesse a história e a estética da música dividindo o mesmo fígado, o mesmo coração, né? O mesmo pulmão. E a música é a arte de combinar sons. Correto? Agora eu te pergunto, por que que você está falando isso de novo aqui? Bem, para quem não sabe, né? Quem acompanha o canal já está sabendo, mas para quem não acompanha, vai ficar sabendo agora. Eu também estou produzindo um curso de estética e história da música. Então, eu gostaria de pedir para vocês, assim, que também acompanhassem lá um pouquinho, né? Que é interessante ter algumas noções, né, de como e por que as coisas são e como as coisas se desenrolaram, né? Como, por exemplo, ótimo. O que eu quero que vocês percebam nesse livro? Primeiramente, perceba que mesmo que exista diferença entre os lados, né? Esse lado, né? E este lado, eu só soquei o microfone. Entendeu? Porque não tá tudo certinho, né? Não tem. São três cabeças exatamente certinhas, uma em cima da outra. Tá? Existem três de um lado e três do outro, ok? E o texto está centralizado na folha. Tá? Atrás também está a mesma coisa, ok? O nome disso, além de ser design, né? Design de capa de livro, é simetria e equilíbrio e variedade na simetria. Da onde isso vem? Guarda o livro. Da onde isso vem? Isso vem da estética medieval que está apoiada na estética da antiguidade, da Grécia Antiga. Até hoje nós usamos esse negócio. Então você que está aí, se você, enfim, se você puder, eu te agradeço imensamente. Se você puder, você dá um pulinho lá no curso de estética e história da música que eu estou desenvolvendo. Peraí, tem uma coisa errada aqui. Tô entendendo isso aqui não. Era pra ter um negócio aqui, mas não tá ficando. Enfim. Então tá aqui. Então vou botar em outro lugar por enquanto, até eu descobrir o que eu faço com isso. Só um instantinho. A mágica vai aparecer. Atenção, atenção. Vai ser agora, ó.
Caramba, apareceu! Pronto. Que é lá no estético, o fundo tá preto. Aí agora eu não parar aqui com vocês, entendeu? Eu vejo. Depois eu vejo muda a cor da fonte, mas agora vão que vão. É que eu tenho outras coisas aqui pra falar com vocês. A música é a arte de combinar sons, né? Esse é um dos princípios básicos da musiquinha. Explicações preliminares, tá? Eu vou passar para vocês uma sequência de alguns exercícios que não estão, a princípio, não estão diretamente ligadas ao violão, mas são, digamos assim, isso vai dar um suporte físico e mental para vocês darem continuidade aos estudos, tá? Eu sei que a princípio vai parecer que eu estou enrolando vocês, mas eu não tô não. É sério. Isso vai dar resistência física, mental, vai te dar um pouco de condicionamento físico, vai te dar consciência corporal, vai trabalhar a parte de desinibição, vai trabalhar também questões relacionadas a. Falei consciência corporal? Eu acho que eu falei. Mas se não falei, tô falando agora. Se falei outra vez, agora há pouco eu tô falando outra vez. Ele vai trabalhar também questões relacionadas à prevenção, né, de lesão, né? Porque, para quem não sabe, o pessoal que toca vive arrebentando as mãos, arrebenta a coluna, enfim. Tem um monte de problema aí no corpo que o pessoal não conta e porque acha que palco é lindo, fantástico e é mágico, tá lá cantando e tocando, mas ninguém sabe a desgraceira que é os bastidores, né? Fora a parada politicagem, aquele pessoal gente boa também que dá rasteira, enfim. Tem gente que é maneira, tem gente que é só facada nas costas, e blá, essas coisas, né? Ah, vão que vão. Ordem dos exercícios não serão modificadas, pois eles se acumularão ao término do processo. Eles se acumularão e ao término do processo estarão todos reunidos. Memorize a sequência conforme ela aparece. Concentre-se para fazer cada exercício com o máximo de perfeição. Bem, daqui a pouco, por essa parte de preparação, vocês vão me ver pulando feito uma gazela, mas tá tranquilo, né? O importante é ser divertido. Como eu falei, o objetivo dos exercícios é dar consciência corporal, a de contagem de tempo também, de prevenir ou ao menos retardar as lesões típicas do ofício e desinibir. Eu esqueci a contagem de tempo, mas a contagem de tempo é muito importante. Você não faz nada em música sem conseguir contar o tempo. Consciência corporal que os exercícios irão trabalhar serão utilizadas e transportadas para o violão e podem ser aplicadas a qualquer instrumento. Sim. Conforme a coisa vai acontecendo, vier desenrolando, eu vou explicando para vocês. A consciência da contagem de tempo será utilizada nos ritmos da música e exercícios musicais. Espera aí, só um instantinho. Nós iremos usar o que é Xerox, mas enfim, eu tenho o original também. Porque eu gosto de ter o original e ter a Xerox, porque se você tem o original e a Xerox, você pode rabiscar a Xerox à vontade. Né? Escola Rasnada da Guitarra. Isso tudo vai estar no seu na descrição do vídeo, vai ter vários links lá, como no, nos outros lados. Curso de filosofia, né? Curso de filosofia estética, história da música. Deixa eu pegar um troço bem legalzinho aqui, ó. Esse é um. É um troço não muito assustador, né?
Tá bom, vamos botar esse aqui. Isso aqui que vocês estão vendo chama-se partitura. Bonito, né? Olha que legal. Isso aqui é só uma forma diferente de você escrever fração. Por isso, a questão da contagem, tá? Cada... Oh, cadê o dedinho? Figurinha dessa, tá? Representa um valor. Um valor de duração no tempo. E é conseguir controlar a duração do tempo que faz você... Oh, mamãe! Que faz você ter a ideia de ritmo, tá? Porque o ritmo, na verdade, ele trabalha recortando o tempo, beleza? Ou mantendo uniforme ou recortando. Vocês vão entender com o passar do tempo. Eu vou inserir as figuras de valor, os ritmos, né? Essas formas diferentes de escrever o tempo, conforme eles forem aparecendo no exercício, tá? E eu vou fazer, pretendo fazer outro aí, tratando de, só de ritmo, mas eu vou fazer isso depois, tá? Só um instantinho. Não, deixa eu passar uma ideia aqui, mas ela não é muito boa, né? Depois eu vejo isso. Bom que bom. A parte da desinibição muito provavelmente foi influenciada pela escola de circo e das atividades que eu já vi os alunos dela fazendo. Dela, a escola de circo. Às vezes quando aparece um pessoal de circo aqui, fazendo malabares no semáforo. Então, aquilo de certa forma me deu uma ideia de fazer algo semelhante. Calma, você não vai jogar pedra na casa do vizinho. Fique tranquilo. Ah, tá. Beleza. A exposição solar do estudante é de grande valor, pois o sol oferece vitamina D. E ela ajuda a diminuir os processos inflamatórios, como, por exemplo, as famosas tendinites. Mais pra frente vocês vão entender, mas guardem isso tudo. Né? Se vocês quiserem fazer relatório, né? Vou anotar, resumir, copiar, vocês fiquem à vontade. Beleza? Aham, primeira aulinha. E vamos que vamos. Exercício de tempo. Como eu falei, esse exercício não será substituído. Esse exercício de contagem, tá? Esse exercício de contagem, ele será rotina, tá? Eu quero que você comece a fazer para você se habituar com essa questão, tá? Essa contagem. A gente vai trabalhar, como eu te falei, a gente vai trabalhar com o tempo. Você irá fazer até para sempre. Então, deixa eu ver aqui a coisa. O que eu vou querer pedir que você faça para mim? Eu quero que você faça a conte, né, até 60 de maneira uniforme. Por que 60? 60 eu vou usar esse número 60 mais para frente em outros exercícios, tá? Por isso que eu pedi 60. Mais para frente vocês vão entender isso tudo, tá? Fiquem tranquilos, o mundo não está acabando, é coisa de maluco. Vocês, se puderem, né? Inclusive eu recomendo que vocês façam. Peguem uma coisa chamada metrônomo, tá? Tem esses baratinhos, bem baratinho, da Dolphin. Tá? Esses bem baratinhos. Ah, esse metrônomo já vem com afinador, esse é muito útil para você que toca violão. Caso você não tenha, até você comprar, tá? Até você comprar, você pode usar um relógio ponteiro, tá? Porque ele vai contar os segundos. Só por isso. E eu vou botar na descrição do vídeo também esse relógio ponteiro, tá bom?
Outra coisa também que eu aconselho vocês fazerem é pegar, depois que pegar isso aqui, né, se eu puder pegar tudo junto, melhor. Se não puder, tá tranquilo, pega um depois do outro. Pegar um pilha recarregável, tá? O tamanhozinho aqui que tem que ter. Deixa eu ver aqui. É 3A, né? Essa pilha daqui é 3A. Dessa aqui é 3A. Dá pra ver? Essa é 3A. E vocês pegam recarregável e também o recarregador, claro. Por quê? Senão vocês vão gastar uma grana enorme comprando pilha, porque vocês vão usar isso todo dia, né? Então é isso, tá? Então, como é que eu tenho, né? Não preciso botar, eu pensei em botar ali o reloginho ali em cima. Mas aí, deixa eu ver. Vamos lá. Pera aí, eu vou caçar isso aqui, só um instantinho. Perdões, porque meu computador é lento, né? Online. Pesquisa um relógio online, tá? Tô aguardando meu lente responder. Tá indo, guarde e confie. Guarde e confie. Tá chegando. Tá lerdo que só, mas tá chegando. Não, esse aqui tá todo digital, não quero não. Todo digital até dá, mas não dá, né? Porque eu quero, porque nós queremos, não tem como. Vamos ver se aqui vai, ó. Tentando, tô chegando. O lente não tá trabalhando, ele é meio lerdo, mas ele vai. É meio retardoido, mas vai. Acho que foi. Beleza. Então tá, captura. Aê! Vamos ver o que acontece. Isso aí. Foi, não foi? Então foi, né? Que eu vi o bagulho pular aqui. Então beleza. Tá o ponteirinho trabalhando, né? Todo fofo. Todo meigo. Ó, que beleza. Então eu vou esperar só ele fechar ali pra não ficar no meio do caminho, né? Aquela doidice de começar a contar tudo doido, né? Ai, ai. Né? Tá quase, só falta meio minuto. A gente vai começar a contar. Depois que a gente contar aqui, aí eu vou fazer a mesma contagem no metrônomo, tá? Falta pouco, ó, só 20 segundos, ó. Isso aí, eu vou, não, vou ficar por aqui mesmo. Eu não vou sair correndo, não, né? Então vamos. Tá chegando, ó. Respira fundo, se concentra e vai, ó. Atenção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31,
32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 6, 47, 48, 49, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8, T9, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Aê! Beleza, né? Estamos saindo da tela cheia. Opa! Eu vou botar isso aqui na descrição do vídeo. Tranquilo? Vou botar na descrição do vídeo. E aí, voltamos pra cá. Aí, no meio do caminho, eu comecei a contar errado. Na verdade, eu comecei contando errado. Eu comecei contando o... Eu botei o 1 no 0. Aí, no final, como... quando eu cortei e comecei a picar a contagem, aí eu acertei, tá? Fiz o 1 no 1, ali eu comecei, eu contei o 0 como 1 no começo, mas... Enfim, o importante é, você tem que manter essa contagem firme, tá? Do tempo. Você tem que ter isso muito seguro na tua cabeça. Isso é muito importante. Se você não tiver isso seguro na tua cabeça, você... não faz absolutamente nada relacionado à música. Esse é um exercício para você fazer em casa para todo sempre. Amém. Ok? Olha que beleza. Isso aqui é uma forma de você contar. É uma forma de você escrever o tempo, né? Que você vai fazer como isso? Você, e cada tracinho desse aqui, na verdade, é como se fosse um número, tá? Ele vale o tempo de um número, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Entende? Mas cada um vale um. Ele tem o valor de 1. Ele dura um segundo, né? O nome certo daquilo... Enfim, o nome certo é pulsação, mas eu vou botar segundo para as pessoas entenderem. Tá? Então, tipo, cada um desses vai durar o tempo de um segundo, tá? Um segundo, dois segundos, três segundos, quatro segundos. Por quê? Porque é um, dois, três, quatro, tá? Basicamente é isso. Vamos fazer no metrônomo esse negócio, pra vocês verem. O metrônomo, na verdade, basicamente é um relógio que você escuta o clique, tá? O clique é o clique mesmo, é o tá. Em vez do ponteiro de relógio, o relógio ponteiro, você vê o segundo passando visualmente, né? No segundo. O metrônomo, né? Ele faz a mesma, mais ou menos a mesma coisa, né? Só não tem hora, mas ele faz com som. Aqui ele está regulado. Mamãe. Com 60 aqui, tá vendo o cantinho 60? Aqui, ó. Isso. 60 significa que ele está igual um relógio ponteiro, né? Então você pode contar aqui. Só que aqui eu posso colocar, definir se eu quero 1 ou se eu quero sem início, ficando meio que infinito, né? Do jeito que eu botei, está infinito. Então seria aqui, né? Um, dois,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 61. O que eu tô fazendo aqui... Ô, mamãe. O que eu tô fazendo aqui, basicamente, é o quê? As sílabas, né? Do 5-1, 5-2, 5-1. São três sílabas, tudo bem. Mas o que importa aqui é botar a sílaba tônica, tá? Um. Tá. Tá. Se quiser, você pode fazer com tá também, não tem problema. A questão é manter o ritmo, tá? Tá. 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 Beleza? E o que que tá escrito aqui, ó? Aqui. Oh, mãe, cadê? Aqui. Eita, aquele. Isso, o que tá escrito ali? Vamos lá. Tá. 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 Entenderam? Basicamente é isso. Oh, ih, meu Deus, quase que eu aperto o botão errado. Exercício de casa para vocês. Eu quero que vocês encham uma folha de um caderno de música, né? Tem que comprar caderno de música. Pega uma folha e escrevam isso. Deixa eu ver os rascunhos loucos. Não. Então, vou por aqui mesmo, tá bom. Vamos achar isso, vai demorar um tempo. Como vocês podem ver, né? Contando de baixo para cima, nós temos cinco linhas. Eu quero que vocês escrevam essa figura na terceira linha, na linha central, beleza? Encham uma folha disso, tá? E leiam com essa intenção de fazer a coisa ficar bonita, ok? Tem que ficar certinho. Como eu falei antes, tem que ficar o mais perfeito possível. Beleza? Ah, agora vai fazer a parte divertosa. Ah, né? Agora é a parte divertosa. O que que esse bonequinho tá aí de cabeça para baixo? Prestem atenção. Esta aqui é a cabeça do bonequinho, tá? E esta aqui é a mão do bonequinho. Isso aqui é uma setinha dizendo que ele tem que encostar a mão no chãozinho. Olha que bonita. O objetivo é fazer você abraçar as pernas ou colocar a mão no chão. Se você, assim como a maioria dos brasileiros normais, não tem tempo para fazer isso, não faça isso de uma vez só, porque você provavelmente vai ficar uma semana bem rebentado, tá? Faz só um pouquinho. O importante é você ir fazendo até conseguir. Provavelmente você não vai conseguir de cara esticar a perna. Mas o objetivo é... tirar o óculos aqui para não cair no chão, né? O objetivo é... chegar a fazer isto, tá?
levantar a mãozinha no chão. Ou no pé, ou na canela, enfim. O objetivo é botar no chão e abraçar a própria perna. Mas, provavelmente, você não vai conseguir fazer isso de cara. Tá? Então você vai fazendo aos poucos. E tá, e onde é que entra a contagem nisso tudo? Você vai ficar ali esticando por 60 segundos. Então você vai contar esses 60 segundos. Beleza? No começo, provavelmente você não vai conseguir esticar a perna toda, não tem problema. No começo, você não vai conseguir ficar ali os 60 segundos. Depois de um momento, você vai conseguir botar, até abraçar a perna ou botar a mão no chão. Mas não vai conseguir deixar a perna retinha, retinha, como tem que ficar. Não tem problema. O importante é continuar fazendo, fazer a contagem. No começo você não vai conseguir fazer os 60 segundos, não tem problema. O importante é manter a rotina. Tá, esse é o primeiro exercício de alongamento, primeira parte do trabalho físico. É importante manter a rotina, tá? Se você não conseguir fazer todo dia, faça pelo menos 3 vezes por semana. A contagem você pode fazer todo dia, né? A contagem você pode fazer todo dia. É porque é só você parar uns 10 minutos, você tá fazendo nada, você vai lá e faz a contagem, né? Cadê? Na contagem, isso. Vamos voltar aqui pro reloginho. Outra coisa que você pode fazer. Cadê a tela? Isso. Outra coisa que você pode fazer é ou com um reloginho de ponteiro ou com um metrônomo, quando você conseguir comprar, tá? É o seguinte. Tá igual, tá? Ele faz o som, faz o clique, clique, exatamente como o ponteiro do segundo, tá? O que você poderia fazer? Tá. Com as mãozinhas, né? Isso aqui, né? Isso. Vou trocar de dedo, ó. Troquei. Troquei. Obediente às vezes, mas tá bom. Pronto. Não importa a ordem, tá? Você pode fazer polegar indicador, indicador médio, médio anelar, é anelar e mínimo, tá? O importante é você fazer com todos os dedos das duas mãos, de maneira uniforme, tá? Se você fizer 10 com polegar indicador, você faz 10 com indicador e médio, 10 com médio anelar e 10 com anelar e mínimo. Nas duas mãos. O importante é manter essa questão da contagem, tá? Essa contagem tem que estar firme na cabeça. Você não pode fazer um ritmo torto. Não agora. Calma. Você vai fazer a tortura lá pra frente. Se você não conseguir fazer a coisa reta, se você não tiver controle para fazer a coisa reta, plana, lisa, você não vai conseguir quebrar, você não vai ter liberdade para quebrar, por mais estranho que possa parecer. Primeiro você faz o plano, depois você faz as ondulações. Beleza? Então é isso. Até a próxima aula.